Fala galera, hoje eu vou passar para vocês um conteúdo sobre a manutenção da sua máquina. Sabe aquele barulho muito chato que incomoda muito o barbeiro, incomoda muito o cliente, fica zoando, a máquina zoa muito na orelha do seu cliente? Então, vamos resolver isso agora. É esse barulho aí mesmo, incomoda, não é? Não, fala a verdade. Então, de uma forma simples e prática, eu vou te ensinar como eliminar mais de 70% desse barulho, ok? Então, o primeiro passo é, com o auxílio de uma chave Phillips, nós vamos tirar a lâmina externa da nossa máquina, porque o barulho se dá na lâmina interna. É uma pequena folga entre o encaixe da lâmina. Vamos fazer a limpeza, que é normal, né? Aproveitar que nós já estamos abrindo nossa máquina, vamos retirar aqueles pequenos cabelos que também incomodam muito a nossa máquina, né? Olha lá. Essa folga aí, galera. Então agora eu vou te passar como eliminar essa folga, tá joia? Então, com o auxílio de uma fita isolante, você vai retirar um pequeno pedaço dessa fita isolante, pode ser com o auxílio de uma própria lâmina de gilete, tá? Você vai retirar um pequeno pedaço e vai abraçar esse encaixe da lâmina. Isso vai fazer com que preencha aquele espaço que está faltando, que ele dá uma pequena folga, tá joia? Então, com esse pequeno pedaço de fita isolante, nós vamos sobrepor esse encaixe da lâmina interna, ok? Feito isso, agora é apenas encaixar a nossa lâmina interna e problema resolvido. Agora é apenas montar novamente sua máquina. Fazer as devidas lubrificações. Pode ser com óleo Singer ou com o próprio óleo da sua máquina. Qualquer óleo que você estiver à disposição. Então, se você curtiu essas técnicas, não esquece de me ajudar com uma curtida e compartilhando para aquele amigo que você acha que merece saber dessas técnicas, ok? Agora, galera, vamos remontar a máquina e alinhar os dentes da lâmina exterior com a lâmina interior, tá joia? Então, para isso, você tem que levantar a alavanca para cima e alinhar os dois últimos dentes das duas lâminas iguais, ok? No mesmo alinhamento. Se você olhar no canto, você vai ver a lâmina externa que tem o dente mais largo. Eu estou alinhando com o dente da lâmina interior. Isso na diagonal. Na horizontal, você vai alinhar a distância que você deseja para essa máquina poder rapar. Se você coloca um alinhamento mais justo na horizontal,
ela vai tirar mais rente o cabelo. Então na horizontal eu estou colocando a distância de uma unha, mas vocês podem alinhar ao seu gosto, ok? Não ajusta muito, pois isso pode machucar a pele do seu cliente, ok? Agora vamos apertar mais os parafusos para que defina a regulagem que você propôs. E é isso aí, está finalizado a nossa manutenção, ok? Se serviu para você, não se esquece de dar o like, tá joia? De dar uma curtida, compartilha para aquele amigo que precisa, ok? Isso vai me ajudar muito.